segundo o homem que me vendeu o porco, esse porco não ia dar banha, pura carne. Tá aí, ó, o resultado. Não foi pesado isso aqui, porque não tem nem como pesar. Mas a banha, na verdade, a banha se calcula por lata de banha depois no final, né? Vamos trazer o resultado pra vocês. Isso aqui, ó, banha da barriga. O bom disso aí, ó, vem inspecionado. A carne, tem que cortar fora esse carinho depois. Olha aí, olha a grossura disso, hein? Meu Deus do céu. Vamos picar, porque vai dar algum do torresmo. E eu acho que vai umas duas vezes pra fazer isso aqui. Já tá pegando uma corzinha. Ó a banha ali. Já soltou boleira de banha. É um ventinho lazarento aqui. Tá me atrapalhando um pouco, mas tem que ir girando, porque o vento vai levando fogo pro lado da gente. Isso aí é aberto embaixo. É assim mesmo que funciona. Aí tá dando certo. Seguindo, a meia horinha aí mais já. Que tá no fogo. Já apareceu a banha por cima. E o torresmo já vai pegando uma corzinha. Fazendo com o fogo mais leve. Não exagerar muito no fogo. Mexendo sempre pra não esquentar demais. Pra ir dando uma esfriada. E agora pra ir pra adiante. Tem que baixar mais o fogo. Porque senão é agora que a gente estraga. Não dá de deixar queimar a banha. Tá quase dando ponto. Ele já começa a ficar as bolhas maior, mais rala, né, do que antes, aquela coisa branca. E os torresmos começam a boiar, tipo, eles começam a sair mais de dentro da banha, sabe? Mas que nem vocês estão vendo aí, eu tô levando bem tenteadinho ali, só com o restinho mesmo, fazendo devagar para não tomar nenhum apurão. Não chegue mais perto que isso, certo? Daqui a pouquinho tem torresmo para comer. Tá dando cheiro, né? Depois nós catamos. É. Aqui tá fresco, né? Olha a minha situação de suor, de ficar aqui ao redor. Você já foi catar uns limão pra nós? Um vidro cai e vão catar uns limão. Vai ter trabalhando? O Caio tá ajudando. O Caio tá ajudando a mãe tirar leite. Matando a saudade. Cachorros, vocês estão muito desafiados. Aí, ó, praticamente parou de borbulhar, borbulhando muito pouco. Ele já pegou a corzinha,
Tá dando uns estralinhos. Esse não tem cor, né? Se fosse com cor, ele estaria estourando agora nesse momento. Mas quem que vai pelar um couro? Aqui tem mais um paninho, caso alguém. E vai. Olha, banha clarinha, limpinha, limpinha. Não queimou, tudo certo. Ficou bem mais claro do que outra vez, né? Sim. Será que vai ficar mais macio, hein? Vai. Ah, eu já tomei a cura, agora no final aqui eu baixei o fogo e fui cuidando devagarzinho. Tá, tu precisa de mim aí? Não, posso não. Voltar lá por cima. Tá ali os torres, tudo ali dentro. Vamos colocar na prensa e vamos fazer sair mais gordura. A gente precisa de mais agora para adiantar o próximo. Eu já pego um pouco de gordura de banha já derretida, sabe? Então vou fazer isso aqui, ó. Aqui já vai lá para dentro, já vai pingar lá. E essa da panela eu guardo. Isso aqui, meu Deus do céu, isso aqui é um perigo que. Fica aqui. Fechou. Ninguém incomoda. Não tem mais perigo. E a gordura da parte de espremer já cai ali dentro. E nós já enche isso aqui de volta. Girar, girar. Tá louco de vontade pra girar a prensa. Cada uma vontade. Ali, ó. Já começa. Cada vez desce mais. Não encosta as pernas lá. Aqui também? Pois é. Na minha casa tem uns furinhos. Isso daqui, ó, tava cheio até aqui de torresmo. Vai ficar sequinho, sequinho, sequinho. A maioria, da maior parte da gordura vai embora. Isso sobra muito pouco. Fica só a estrutura da gordura pra gente comer. Estamos aproveitando para esses restos de tábua, pedaceira de construção, sabe? Não, isso aqui faz então para compensar. Vamos botar as tábuas mais grossas aí para o fogo já ficar queimando a hora. Você o restante. É, bicho, agora eu vou lá porque a Ju ainda não terminou. Vou lá ajudar a terminar de picar. E nós já voltamos. Tem mais um meio tacho desse. Vai dar quase um tacho.
Mas dá quase tanto, nós já voltamos para continuar esse serviço. Enquanto vai escorrendo ali, para escorrer toda a gordura. Ela tá saindo bem pouquinho. Já tá ficando ruim, já estamos no final da tarde, aí já tá, começa a ficar mais ruim a imagem aí da cama. Mas vou levar para dentro, vou arrumar um lugar, já vou levar para dentro do porão essa banha aqui, para não deixar. Você fica aí perto do... Vai que a Julinha resolve subir. Fica aí, pô, aí. Olha a luona, velho. Uma baita da lua. Duas panelas já acomodadas ali em cima, num local seguro. Gente, tem mais essa quantia aqui de banha pra cortar. A Ju tá cortando ali. Já tá com a faca segurada, atravessada, de dor nas mãos. É, essa bacia tá pela metade, não dá metade, mas um terço mais ou menos. E mais esse tanto dentro da bacia. Vai dar outro tanto daquele lado de torres. Aí o Vovô Gaio, que agora tem um canal no YouTube também. Sei, pra quem não sabe, aí ele vai fazer um convite pra vocês ir conhecer o novo canal do... Estamos lá, gente, todo domingo, a 1h30, assista nosso vídeo, história de três gerações, aí, cada domingo uma diferente. Como é que é o nome do canal? Canal Sítio do Vovô Gaio. É só pesquisar lá que já aparece, já tem um nome inscrito lá. Domingo passado foi a estreia do canal. Como é que diz? Assista, se inscreva e compartilhe e dê seu like. Já tá já sabido. Vamos picar isso daí. A mãe vai assumir, ó. Diz que não quer a janta. Fez a janta e não quer a janta. Eu acho que ficou bem cheio. Eu também não quero comer. Você também não vai comer? Eu também não. Então vai só eu, parece pesada, vamos jantar. Enquanto as duas ficam fofoqueando ali. O que tem de janta, Anjinha? Nossa, o cheiro, eu entrei aqui e senti o mesmo cheiro daquela casa lá daqueles velhinhos lá do Rio Grande do Sul. Tem. É o mesmo cheiro da janta, é esse aí. Que sempre tinha fortaia com salame, assim. Tem fortaia com salame, fortaia pura. Torresmo, arroz, salada, pepino. Pepino, aqui mais aqui, torresminho. Dois tipos de fortaia, maqueluxa. Salame da outra vez ainda. Ainda agora tem um. Vai dar de emendar o salame da outra vez aqui agora. É, aqui, né? Porque lá em casa não... Acabou. Aqui torresmo sem nada, aqui torresmo sem nada. Então vamos sentar comer agora. E um suquinho de limão. Suquinho de limão? É. Legal. Tá gostoso, rapaz? Foi você que fez? Ah, para de conversa, Thiago. Pergunta pra vó. E ficou pronto. Aí, ó. Tem mais uma carga ou só essa? É só essa. Vamos tirar esses bichos aí do fogo. Já boiaram tudo, já parou de borbulhar. Tá, o foguinho tá baixo, fogo, mas tem bastante brasa. Tá pronto. Vamos fazer uma fogueira aí. Pra quê? Mas nós já estamos contando história faz tanto tempo, pô. Tá, pai, agora eu tô vendo. Mas eu já contei, menino.
Amanhã de manhã o pai vai fazer a casinha do seu coelho. Nossa, aqui é... Ah, não. Okay. Eu ia dizer do perigo, né, daquela mulher ali que... Há pouquinho, né, foi esse ano... Não, foi ano passado, né, que ela caiu dentro do tacho. Pense. Bem nessa situação aqui, eles estavam fazendo exatamente isso aqui. E ela resbalou e caiu dentro. Ela ficou um tempão no hospital e... Imagina quantos graus que não tá isso aí. Pois é. Acho que já chega. Ai. Parou já. Mas se eu continuar apertando... Ele continua saindo. Tá muito escuro. Não sei se pega lá. Salame, tudo salame. É só a preocupação do que tá por vir. É a preocupação do que tá por vir, exatamente. Eco. Eu faço o que? Nada? Não, cuidado. Aquele ali saiu em bolota, sabe? É, mas já tá mais frio, né? Aham. Uhum. Ó, ele fica prensadinho. Chatinho. Ele fica chatinho. Deixa eu dar a volta lá. Isso daqui. Gente, sinceramente, nós depois da janta que nós tivemos, eu particularmente não tô com vontade de comer torresmo. Eu comi antes. Não vai ter essa tradição aí de experimentar. No vídeo da manhã nós faz a uhum. degustação dos torresmo, porque hoje eu... Aquela furtada tá uma delícia. Mas, gente, é isso aí, ó. Essa vez a coisa rendeu. Agora é juntar as coisas, proteger aquela banha ali para os gatos não virem loquear. Tem uma tela ali, ó. Botar aquela tela ao redor já é o suficiente para não ter problema. Porque aqui é fechado, né? O porão é fechado. Mas é isso aí. Então, os lá contando causos, os três mosquiteiros lá vão se contando causos lá no sofá, no canto, nem dá de ver direito, tá muito escuro. Mas já começaram a mentir bastante. Não, a Juliana inventa a história, daqui a pouco ela, o Chapeuzinho Vermelho veio visitar ela. É isso aí, mais um dia de serviço terminado. Agora nós temos aquele porco, tem uma parte da carne pra resolver, não vai ser amanhã. Mas daqui uns, acho que nós vamos ter 2 dias de folga agora. Lá por quinta-feira, sexta-feira, eu acho que não vamos mexer com o porco, nem sei. Nem sei bem certo ainda, por causa que não chegou. Tô sem tripa de colágeno pra fazer o salame, então eu tenho que esperar chegar. Mas ele tá lá na câmara fria, né? Daí ele fica na câmara fria, ele tá lá preservado, né? Mas enfim, uma parte tá feita. Menos um dia de trabalho. Hoje foi começado mais tarde, né? Mas na verdade nem era pra pegar hoje, porque era pra matar ele de meio-dia, foi matado já de manhã. Aí isso daí era pra ser pegado amanhã. Então a gente ia fazer isso amanhã. É bem por fim, nós estamos um dia adiantado já. É. Já estamos um dia adiantado com o serviço. Nós temos que arrumar um monte de coisa lá em cima, né? Pra... É, o trator tá aqui, é porque eu trouxe, porque amanhã nós vamos levar o congelador, né? O freezer, aham. E porque nós precisamos, não temos que ter lá em cima, né? Daqui uns dias tem o boizinho também. É, e provavelmente nós não vamos conseguir defumar todos os salames, né? Né? Mas isso
Porque vai dar, eu acho que vai dar dois tanto a mais do que deu de salame. Vai dar porque três? Porque se nós for fazer misto, dá mais ainda, né? Dá mais ainda. Eu acho que vai ser três defumador, três enchidas. Pois é, então daí nós vamos ter que deixar esfriando. É. Não dá de arriscar, tá muito calor. Vou usar lá em cima. Não, mano, mas não vou mesmo. Você, né? Eu não. É isso aí, pessoal. Agora nós vamos descansar. Vamos em frente e até o próximo vídeo. Fomos!